Olá! Então, pessoal, seguindo aqui as nossas videoaulas de Adobe Audition CC, na parte de efeitos, entramos agora aqui nos efeitos de distorção, aqui nos efeitos especiais, ó. Nós temos aqui, ó, distorção. Ok? Distorção. Então, eu entro aqui no efeito distorção, nós temos aqui, então, né, que é para simular, o que que faz esse efeito aqui? Esse efeito aqui, ele distorce, realmente. Então ele é para dissimular alto-falantes estourados, microfones abafados, amplificadores, né? Sim, estourados. Isso aí que ele faz. Simplesmente isso, tá? Então nós temos aqui o positivo, né? Gráfico positivo e negativo. Então aqui a gente pode especificar curvas de distorção separadas, né? Por valores positivos e negativos. Nós temos uma régua horizontal aqui, né? Só aquela parte do ponto zero aqui embaixo até lá em cima, ó, nós duas. Então, se eu der um preview aqui, ó. Olá, então, esse aqui então é um teste de som. Nós temos então ruídos, então a gente fundo já no caseiro fez um teste, então para a gente fazer uma gravação na redução de ruídos aqui dentro do Audition CC, certo? Então é isso aí, pessoal. Vamos começando aqui essa gravação. Um grande abraço. Então, é isso que ele faz, ele apenas distorce. Tá? Então nós temos essa curva aqui, a gente pode vir por aqui, deixar mais suave ou não, né? Só der um reset aqui, ele volta para o padrão original, certo? E nós temos os presets aqui de distorção, ó. Aqui, ó. Olá, então, esse aqui é um teste de som. Nós temos. Então aqui nada mais é que o intuito de você danificar o seu áudio, ok? Distorção. Apenas isso, distorção, tá? Aí nós temos o efeito Doppler Shifter. Que shifter que é, cara? Aqui, ó. Especial Doppler Shifter, processo, tá? Que ele faz, ó? Aqui ele cria o aumento e diminuição do passo que notamos quando o objeto se aproxima e nos passa. Por exemplo, é legal isso aqui que a gente trabalha. Ah, os lados do som, tipo a caixa esquerda e a caixa direita, left e right. Tipo, os filmes de guerra que a gente assiste sabe que você vê que um helicóptero ele começa a passar de um lado da sala e ele passa pelo outro lado da sala. Um carro de polícia quando passa por você, sabe? Então é isso que ele faz. Para mim, desses efeitos especiais é o mais legalzinho, olha só. Quer ver, ó? Deixa eu aumentar um pouco o volume agora, que agora tá muito baixo. Agora é o seguinte, deixa eu parar isso aqui. Eu vou pegar agora uma música aqui, tá? Esse Coldplay aqui, ó. Pra gente colocar esse efeito. Então, nós temos aqui o primeiro, ó. Ambulância. Ó, veja que ele vai começar de um lado. Ele vai passar e vai terminar do outro lado, tá? Ó. Viu? É isso que ele faz, ó. Só isso, tá? Tá, claro, que aqui é um som longo, né? Nós temos aqui, ó. Ó, que legal. Isso aqui ele vai fazer um. Ele vai começar, digamos, no, com os dois juntos, e vai passar só pro lado de um lado do som. Vai voltar pros dois juntos, vai acabar só de um lado, ó. Tá estranho aqui, né? Deixa eu voltar pra minha voz gravada pra gente ver, ó. Olá, então, esse aqui então é um teste de som. Nós temos então ruídos entrando aqui de fundo, tá? Mas é apenas um teste, então para a gente fazer uma gravação na redução de ruídos aqui dentro do Audition CC, certo? Então é isso aí, pessoal. Então isso aqui, ó. Ele começou de um lado. Aí ele foi para os dois lados e voltou para um lado só, né? Então assim, ó, com o som que você tem aí, tu deve estar conseguindo já entender legal. Olha só isso aqui, ó. Teste, então, para a gente fazer uma Isso aqui gravação ele faz na uma volta. redução de ruídos aqui dentro.
Olá. Então, ele começa de um lado e ele vai fazer uma volta. De som, nós temos. Nós temos então ruídos entrando aqui de fundo. Tá, mas é rapidinho. Olha. Ele começou bem rapidinho e foi. Ele começou no lado esquerdo, conforme tá aqui, ó. Lado direito, aliás. E vai acabar no meu lado esquerdo, ó. Nós temos então ruídos entrando aqui de fundo. Tá, mas é rapidinho. Então, efeito. Né? É tudo questão de efeito, ó. Esse aqui então é um teste de som. Nós temos. Se puder mudar nosso raio aqui, ó. Tá vendo? Ó. Velocidade, eu posso achar mais rápido, mais lento. Então a gente vai mexendo e vai aprendendo e vai entendendo como funciona o efeito, né? Olha que bacana. Aqui eliminou um dos canais, tá? Ó, pra ver que ele tá basicamente num canal só aqui. Por isso que eu não consigo ouvir. Deixa eu ver um que deu um efeito interessante aqui. Finalizando por aqui essa gravação, um grande abraço. Olá. Então, esse aqui então é um teste de som. Nós temos. Aumentei a velocidade, tá? Ó. Né? Então a gente pode brincar bastante aqui com esses recursos, que eu acho muito legal. Que é justamente para a gente deformar apenas isso.